Muita gente saiu do sufoco financeiro graças ao Desenrola Brasil. O programa lançado pelo governo federal reduziu em 8,7% a inadimplência entre a população mais vulnerável do país, que era o público prioritário da iniciativa. Mais de 15 milhões de pessoas foram beneficiadas com a negociação de 53 bilhões de reais em dívidas. Mas atenção! O Desenrola Brasil terminou no dia 20 de maio deste ano, mas agora tem gente recebendo mensagens falsas usando o nome do programa para aplicar golpes. Você já sabe que os criminosos se aproveitam dos assuntos que despertam muito interesse na população para criar conteúdos falsos. Eles estão aproveitando o sucesso que foi o Desenrola Brasil para atrair o usuário para falsos sites e aplicar golpes. Então, se você receber alguma mensagem ou e-mail sobre um programa ou uma ação do governo federal, pode acessar o portal gov.br. Logo na primeira página, tem um espaço de pesquisa chamado O que você procura. Basta colocar o assunto que você está buscando para saber as informações mais atualizadas e seguras. E sobre o Desenrola, fica a dica. O programa foi encerrado.